Ó, Zé, vamos à serra. Tenho que lá ir comprar umas sapatilhas. Que as minhas já abriram a boca à frente. Lá comprar uns ténis. Ou depois pode ser que também lá comprar qualquer coisa. Não queres vir, hein? Apanhamos o autocarro da Vidobra. Vamos lá agora, não? Queres? Ia puto, a mãe diz-me este loches, tu não sabes onde é isso parar na rede? Até tu vais ainda atacar e não vês estás na baliza? Oh, velha, vai lá para trás, para a baliza que é a tua terra. E agora pergunto eu a ti, como é que lá tem castanhas, aquilo é só pinhal? Só uma mata? Oh, porra, uma mata, tudo lindo. Tem lá pinhal. Apanhamos o 42 que vai para o cabeça. Ao pé de sempre lá baixo com as sacas. Ah, espero por ti no autocarro. Olha, sabes, hoje ao pé do rio ganhou lá uma geada, fodemos as coisas todas. Ficaram todas russas, amarelas, amarelinhas, olha, parecia que estava tudo fodido. Nunca mais compro lá aquela coisa lá de furo. Olha, mas a tua mãe tem a presa rota. Que levada está a comer a água toda, está-se a sumir. Vai lá dizer para mudar o chão de mundo. Oh, nunca lá vi tantas bochas, nada não como agora. Quando sobes para o Soto Negro, quando vais para o Sobral. Oh, nunca lá vi tanta bocha. Aquilo é tanta bocha que até parece que lá vivem. E não sei como é que é. Até ao rever.